Fala aí galera, tudo tranquilo? Aqui quem fala com vocês é o Hooligan, estamos aqui, eu e o DL, vamos fazer um vídeo de PVP hoje, vamos fazer algumas areninhas aqui. Lembrete que é tudo experimental, beleza? Então os talentos que eu tô utilizando aqui são esses. Dá um print aí, o DL tá jogando de DH, não é não, DL? Aí, salve. Oh, não nos julguem. Aquele DH masterizado. Nossa, tá super. Já começamos tomando no cu porque a gente pegou um Warlock. Né, que os caras sola eu e o DL quando ele tá jogando de druida. Imagina de coisa. Fudeu. Vamos no Arlock. Vamos, vou invisible, tá? Só pra poder dar uma surpresa. Mano, eu não consigo jogar com esse raio de gelo aqui. Literalmente, esse raio de gelo. Eu fico muito Já pensei se debilitado, velho. É muito estranho. Ele é muito forte, mas ele demanda tempo, tá ligado? O tempo que eu posso estar fazendo teleporte, congelar, pular de um lado pro outro. entendi. Bora. Ai meu Deus, esse Warlock vai matar. Aliás, Aí, olha lá, o já. Arlok tá aqui atrás. Se cuida aí, velho. Eu tô lá em cima atacando o bagulho. Aí, os caras burstaram eu. Deixa eles tomando dano aqui, eu tô no bloco. Ah, tomei fear desse puto, velho. Que fear que foi esse? Ah, não teve como, mano. Não teve como. Muito dano. Eu usei o. Eu ia usar o bloco de gelo de novo, mas me fudi. Ah, tomei fi, filho da puta. Deixa pra gastar essa skill que você vai lá pra cima só a hora que você estiver morrendo, velho. Mas aí eles conseguem me dar dano lá em cima também, velho. Ah, mas aí até eles te acharem, vai que eles não te acham. Tá bom, tá bom. Porque enquanto. Vamos tentar então. Porque se você me deixar free hit lá embaixo, tá ligado? Ele, pelo menos quando tá nós dois, meio que dá uma atrapalhada. Aí se eu ficar free hit, fodeu. Só você dar o bloco, pô. É, eu dei o bloco, aí eu ia dar o segundo bloco, mas não pegou essa porra. Eu ativei a skill aqui que reseta e ia dar o segundo bloco e não pegou. É. Aí o. Cara. Fodeu o Warlock, né, mano? O Warlock é roubado. Mas quem deu mais dano foi o Hunter de lava. Oh, é, o Warlock me mandou PM aqui. O cara tá. Mandou PM? É. Ué. Ué, quem que é esse cara, mano? Não Ué, sei, velho. ele não tá na minha lista de amigos, esse puto? Como que ele me mandou PM? O cara não tá nem online, mano. Como é que eu vou saber? Sai da arena aí, sai da arena aí. Ó, já saiu, tô com fora. Ah, tá. Então eu que tenho que sair, pera aí. É, cabaço. Pronto, deixa eu colocar aqui. Eu tô farmando os bagulhetinhos aqui enquanto eu joina. Boa. Pô, essa skill de lá pra cima é boa, cara. Não, boa pra Dá muito caralho. dano. Se você vê que os caras tão morrendo também, aí você usa ela pra, tipo, acabar de matar logo, sabe? Não tem como desviar, tá ligado? Só se usar, tipo, o bloco de gelo, Mas aquela. o que que o DH fica tacando de lá de cima? Cocô, velho? Porque ele fica tacando um É, negocinho. lança, viu? É umas lanças, viu? Mas você que tem que mirar ou ele dá. Tipo, ele vai no Não, target? é. Sim, é target, é target. Ah, interessante. É 6% é igual a 6% da vida total do alvo. Nossa, aí é bom, hein, mano. Sim. Nossa, contra tanque então. Então. Dá pra dar uma desmontada no tanque. Caralho. Ô, é difícil achar a minério aqui, mano. Esse mapa cabuloso. Ô, uma coisa que eu não tô gostando é que PVP Arena tá demorando pra joinar, velho. Então vamos ranqueado, a ranqueada é mais rápida. Pode ser então. Fechou. Ranqueado. Vamos embora. Fechar. 2/2. Não consigo pôr pra entrar? Eu tenho que sair Ué. da. 2/2 Aí deu? entrar, não vai, mano. Ah, então é porque não começou a season ainda. Ué, mas resetou já a season, caralho. É pra dar pra entrar. Então, era pra ser ontem. Não sei porque que tá dando não. Sai do grupo, pera aí. Tá. Ah, agora foi, mano. Calma. Agora foi? Tava no grupo de instância. Tava no. Ah. Ah, era eu. Aí Era eu.
Ai, meu Deus, velho, é muito ruim ser noob na parada, né? Você chegar pra jogar PVP assim e os caras... Ainda mais gravar um vídeo ainda que os caras vão ver e falar... Hooligan, seu burro, não sabia nem jogar. Mas a gente vai ganhar uma aqui pelo menos, hein? A meta hoje é ganhar uma, no próximo vídeo a meta é ganhar duas. Né? Quanto você tá de level, só pra galera ficar ciente? Eu tô 345. Aí, ó. Eu tô 363, então a gente tá pra trás já. Vamos ver se a gente consegue. Fazer uns afront da vida. É, não, tomara que a gente pegue esse paladino sozinho. Ah, fodeu. Já deu tristeza. Mano, vai no druida, velho. Só vai no druida. Não, vamos nesse druida. Vamos desmontar ele. Vou tentar manter o palo congelado, tá? Pode ser, bora. Vou tentar manter congelado. Ih, eu tenho uma skill aqui que eu sempre esqueço de usar, velho. Essa forma de gelo que aumenta o dano da minha seta. Olha. Foda que é muita skill, mano. Meu Deus. Você tem alguma skill que te cura? Você tá de DPS, né? DPS não tem tanto. Não, mas eu me curo naturalmente. Eu tenho uma skill que cura. Não é uma skill, é tipo uma passiva. Eu colho almas igual o DH, só que DH tem imoral, né? Pra... Ah, não, é absurdo. Partiu. Ah, o cara não iniciou. É, não, de boa. Pala vai em você, lógico. Pô, pega o druida. Agora você tinha que revelar ele. Tá de boa aí? Deixa eu ver, cadê? Aqui, ó. Opa, peguei, peguei dois, hein? Tô aqui nele, tô aqui nele. Caralho, errei as skills. Cuidado! Ah, mano, vou ele... lá pra cima. Vai lá, vai lá, vai lá. Ele fica dando volta nessa merda, velho. Famoso kite. Ah, deu a forma do capiroto. Vou bater nesse pala, velho, na moral. Ah, ele tá me focando muito hard, velho, o paladino. Vou tomar stun, quer ver? Sabia. Não dá pra castar as porra, velho. Ah, mano. Tipo, é muito zoado você pegar os caras em arena X2, tá ligado? Tipo, healer em X2. Ah, é verdade, tem healer. E o paladino tem essa porra. Toda hora ele tem essa skill que ele sai do stun, velho. Do congelamento, tá ligado? Tô ligado. Vou voltar pra escaramuça zona. Não, é, pode ser ranqueada mesmo, não tem grilo não. Pode. Vambora. A gente tem que, vai ter uma dupla que a gente vai pegar pra jogar contra e a gente vai ser mais forte. E o bom é que ela é mil vezes mais rápida, então vamos quebrando a cabeça aqui até. Pois vamos. Você liga de perder? Eu não ligo. Eu não ligo. Então? Galera, vocês ligam de assistir a gente perdendo? Ligo, eu ligo sim, porque eu pago a internet, eu não pago a internet aqui da minha casa pra vocês ficarem morrendo. Ai, gastei o... Ai, misclick. Fiquei invisível já. O que você gastou? O invisível. Ah, boa. Boa, não, é... Firemage, bora. Ih, eu já enfrentei. Eita, esses dois, porra. Eu acho. É, o Firemage e o Ladino, né? O Ladino. Tenta dar um interrupt nele. Imagina você vai lá pro alto, a bola de fogo do Firemage vai só assim. Ele vai, me acompanha. É, a câmera letia. Foda que ele vai ter o coisa dele, né? Vou tentar, mano. Eu tô sentindo que eu tô com a mão meio travada. Esquentar a mão. Aí, bora. Eu vou tentar ficar perto de você. Porque posso usar o Shadow lá. Tá, beleza. Eu odeio essa arena, mano. Não consigo gostar daqui, não. Ó, o Fire Mage com o Invi. Ah, invisível ali. É, ele vai parar pra castar. Opa, boa. Ó, tá bom. Dá pra matar esse Rugin. Dá pra matar ele. Ah, ele ficou invisível de novo. Tá aqui. Ah, tá aqui. Vai, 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 skill. Ai, tomei polimorph, véi. Subi. Pau no Rug. Tô polimorph ainda. Tomou interrupt!
Ah, ele tava castando o bagulho, velho, e tomou um interrupt na cara. Calma aí. Ai, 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 não, não, não. Outro, mano. Não, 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 não. Mata ele, velho. Ah, não é possível. Ah, ele morreu pelo menos. Não, morreu não. O Rogue tá vivo ainda, velho. Ah, não vai, mano. Ah, você morreu, velho. Aí. Eu confio. Aí trollou. Eu não faço nada aqui não. Mexe castando essa porra. Nossa. Ah, que comp ridícula, mano. Vai tomar no cu. Mano, que mês de bosta. Um mês de bosta desse. Vai tomar no cu, mano. Eu jurei que você tava vivo. Não olhei a vida também. Eu nubei pra caralho. Não, acabei, mano. Eu tava indo direto no Rogue. Só que de alguma maneira ele ficou vivo. Eu até abandonei o Rogue, tá ligado? Porque eu achei que você ia matar ele. Aí quando vê, você não mata ele, meu Deus. Aí você, ele não tinha morrido ainda. Ele me stunou, tipo, ele ficou invisível, usou a poção, me stunou e me matou. Eu acho que no X1 com o Fire Mage eu acho que eu trocava bem, velho. Mas o Rogue ficou vivo, aí eu não consegui matar ele. Fire Mage, Ignipacto maior. É, mas ele não ia conseguir castar esse Ignipacto não, né? Ei, minha mão tá até doendo do soco que eu dei na mesa, velho. Nossa, você tá com webcam? Oi? Quero ver. O você quê? Tá com webcam? Tô. Aí eu vou ver muito. PVP me estressa, mano. Pra sair do ser ruim pra ficar bom, é foda. Vamos lá, vamos ganhar uma aqui. A gente vai ter que matar um monge. Monge dando, tem dano pra caralho. Puta. Vamos matar o guerreiro primeiro. É, ele não vai morrer, tá ligado, né? Ah, é Fury, né? Bosta. O monge também não. Fury vai, velho, porque vai acabar a mano. Aí, lá vem, ó, a bicha. Vou no monge. Ele me deu stun, já, pode ir mesmo. Não consigo teleportar. Um Dark, mas, né? Ah, eu ia usar o Dark. Foi mal. Vou usar uma parada aqui. Ah, ele cancelou meu dano. Meu dano pesado. Mano, eu vou ter que ir lá pra cima porque eu tô recebendo muito dano. Beleza. Eu tô recebendo muito dano. Vou dar poli no druida. No druida não, no outro. Caralho, velho. Caralho, velho, que dano é esse, mano? Que dano é esse desses caras, mano? Tava cheio de vida, tomei uma só. Vai tomar no cu. Oh, tá muito sem dano. Nós dois estamos muito sem dano, cara. Verdade. Você quer que eu vá pro druida? Não, vamos passar raio aqui agora. Não, vai ser o título do vídeo, vai ser perdemos todas as arenas da vida. Tô tendo dois bichos me batendo aqui, esses fila da puta. Eita. Como perder tudo? Nossa, mano, conseguimos perder everything. E pior que a gente já vem com a raiva da anterior, né? No espírito. Ah, isso tem que dar pra ganhar. Não, mano, os caras só vêm com healer. Pau no cu de quem vem com healer em Arena X2, bando de arrombado. Se você faz isso, você tem a mãe na zona. Tomara que seja uma pessoa do outro lado lá. Mano, e hoje eu fui jogar uma arena, o cara, tipo, foi eu sozinho, aí um cara ficou na base enquanto o outro veio lutar comigo. Aí veio um paladino, eu matei o paladino. E aí veio o outro cara, quando veio o druida tanque, eu não matei o druida tanque, véi. Dura muito, mano. Nossa, e ele tem um bagulho lá que dá 1 milhão de dano, eu falei, caralho, dá vontade até de jogar de tanque. Quem que é os caras que eu não tô conseguindo enxergar? Acho que é ninguém, né? É um rogue e um... Monk dano. Não apareceu pra mim, véi. Apareceu agora o... No Rogue? Então tá. Cadê esse puto? Tá aqui, ó. Tá aqui atrás dessa pedra, mano. Quer bater no Monk? Bate no Monk. Bota no Monk. Fica dentro do Darkness, fica dentro do Darkness. Nem sei o que é Darkness. Sim, esse negócio roxo aí é o Darkness. Vou lá pra cima, tô recebendo muito dano. Vai focar no monk. Demorou. Já comigo.
Ele vai tentar se curar. Ah, tá lá na PQP, véi. Batendo o Hulk um pouquinho. Ele tá se curando. Mas foca ele aí que eu tô no Hulk. Beleza. É, dá pra matar aqui. Tomei um disablezinho. Ih, bosta. Ou não, né? Vai batendo aí, Hulkzinho. É nóis, mano. Puta merda, ele usou esse negócio. Não, não, sai de perto, vaza. Deixa eu acabar essa marca ali. Ah, moleque, eita, porra! Caralho, você conseguiu o deitar louco, um... Ganhou 8,70. Ganhamos uma, gente! Meu Deus do céu! Ah, GG. Achei fácil, achei fácil. Os caras aí ficam confiantes. A próxima a gente vai ganhar pra caralho. Aí vem uma comp lixo e a gente se fode. Aí, ó, 96. Nunca duvidei. 96. GG. Vamos chegar a 500 nesse vídeo aqui. Caralho, é tão bom quando você joina e vai rapidão, velho. Só bora. Caramursa tava demorando tipo uma semana. Guys, me desculpa aí pelo soco na mesa, mas foda-se. Tá doendo aí na minha mão, né? De vocês. É a minha mão que tá doendo, cara. Nossa, GG, perdemos. O segredo do PVP é nunca comemorar uma vitória, velho. Porque depois vem os, os comedor de cu vem junto. É foda. Coisa doente, mano. Mano, é isso, velho. Ah, o Priest. Eu vou tentar ficar roubando as habilidades do Priest, foda-se. Ele dá um escudo, eu roubo, tá ligado? Vamos tentar fazer essa parada. O que nós faz agora, velho? Se você não foca o Shadow, ele te regaça. Sim, velho. E outro... Ah, velho, tem um Disque Priest lá. Ó. É, ó, Disque Priest. Pô, a gente tá muito fodido, velho. Os dois vão ficar puxando escudinho. Tem que explodir o Disque. Quem que é o Disque? Ah. É o que tá, é o que tá branco? E aí os Disque... Ele vai começar a castar. Já começou a castar o arrombado. Os Priest tem essas... Eu vou congelar os caras, você vem pra cá, beleza? Bora, bora. Vamos, sei lá. Tomei Fear. Tá, fazer... Congelei. Vai, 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 skill, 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 skill. Ah, ele usou CD, velho, mas é um corno, né? Vira, vira no healer. Eu viro no healer. Tomei stun. Vou ter que voar. Mano, a vida dos caras só não baixa, velho. Que loucura, né? Não baixa, velho. Esse negócio não baixa. Ó, e o Shadow vem e o que que faz? Come minha bunda. Ah, eu vou ficar aqui também. Vou ser chato, foda-se. Radio Gaga. Is Radio Gaga. Nossa, os caras devem estar te xingando muito. Ah, não congelou o pet, velho. Esse dinossauro aí é um trait, já deve. É um trait? É. Da hora. Os caras deram o bagulhete. Dropa lá em alto da zero, eu acho. Ah, tá vendo, mano? Os caras não precisam nem estar perto pra dar dano, mano. Oh, olha o rio do disco preço. Ah, nem vi, velho. 353k. Quantos K? 353k. É imbecil, né, velho? É imbecil, cara, uma classe dessa no PVP. Eu vou ter que criar só pra eu fazer os outros passar raiva. É aquele mesmo sentimento quando você cria um Rug. Aí você vai com o Rug no PVP só porque alguém já te fez passar raiva de Rug. Mas eu acho que o meu... Cara, eu não tô dando dano, velho. Tem alguma coisa errada que... Eu bato nos malucos. Você viu que não desceu a vida de nenhum dos dois? É porque os dois são retardados, né? Os dois têm shield. Sim, sim. E essa A gente boostou muito quando eles estavam no CD do Disque Priest. É foda. Já joinei, né? Já. Já. Não. Agora sim. Cara, vamos fazer mais umas... Não sei nem quantos que a gente fez, pra ser bem sincero pra ti. A gente fez uns 4 já.
Mano, eu vou pegar 400 de level, velho. Vou masterizar esse mage aqui no PVP, que é desses, cara. Na moral você mesmo. Você fez a front já? Não, ainda não. Dropa item 400. Ô, eu ganhei um item 370 aqui agora, viado. Então, eu te falei. O quê? Que? Como assim? No PVP que eu ganhei agora, é isso? É porque mudaram as coisas. A dungeon também tá dando mais level. Mano, 370, o meu era 330, cara. Caralho. Mano, eu fui pra 365, mano. Pode. Aí, ó, galera, pelo menos brincar no PVP, passar raiva e quase quebrar a mão, dá e level. De... É nóis, pô. Ah, aqui, essa aqui eu acho que é nóis, hein, velho. Pode ser xamã. É porque o Pala vai dar aquelas bosta dele lá. Congela o carinha aí, o... Fala. Beleza, não, vou congelar todo mundo. Agora é peru de gelo em everybody. Mano, eu fico bobo de ver esses caras que fazem essas comp, velho. A gente veio no PVP e fala, ah, foda-se, tá ligado? Um mage e um DK, DK não, um DH. Grande comp, né? Não tem cura nenhum dos dois. E não acaba, mano, eles usam muita pouca, mano. É, e os caras vêm como? Brabo. Brabo Guerreiro, já viu? Ravina Brabo Guerreiro? Não, não. Eu vou no Xamã, hein? Foda-se. Ah, os caras vão ficar... Eu vou lá primeiro que eu congelo, aí você chega... Beleza. Aí, tá me vendo? Não. Tá me vendo, maninho? Agora é a hora, hein? Matar o Xamã, hein? Só vamos. Esses caras estão me focando gostoso. Deu um bagulete aqui. Ah, usou o CD. Nossa, mas que CD é esse? Ah, usou a bolha. É, esse negócio aí do Paladino. Ele gastou. Quase morto. Bora. Morreu. Nice. Ai. Eu não tenho bagulho pra usar de novo. Faz alguma coisa! Não deu pra fazer. Não, deu pra fazer nada. Deu pra fazer nada. Eu queria sair de perto. Mano, não funciona usar o bagulho de usar o gelo duas vezes. Não funciona. Deve ter algum critério aí, mano. Uai, eu ativei o bagulho do CD e. Aí vai ficar assim. Olha que cor, mano. Amanhã é uma buceta esses negócios mesmo, mas tá bom. Me revive, que esse cara. É, mano. É, olha o dano dessa merda de tacar cocô. Agora ele vai ficar se curando. Você consegue descer perto dele? Ah, consegue. Aí eu confio, hein. Ih, puxa a asa, fodeu. Esse paladino tá bonito demais, meu Deus. Vou treinar aqui, como é que faz pra narrar. Aqui, bem amigos da rede Hooligans. Aqui estamos um DH batendo firminho no paladino. O paladino puxou as asas, mas não deu certo. Parece que o nosso DH vai matar. Matou! É B, né? Segundo que a gente ganhou. Eu confundo muito DH com DK, velho. Tem que parar com essa imbecilidade. IDL, parabéns, meu amigo. Você carregou. Alô, caiu do Discord, quer ver? Ficou tão empolgado que ele quebrou o computador dele. Mandei no grupo aqui pro menino. Caralho, eu acho que ele quebrou o PC dele mesmo, galera. Bom, ele aceitou, isso é um bom sinal. Não sei o que houve, desconectou. Tô tentando voltar, demorou, querido. Bom, guys, é bem complicado a gente querer entrar no PVP sem uma estratégia formada. A galera já vem com umas comp muito sinistra. É, por mais que o DL jogue bem pra caramba e o Mage seja uma parada roubada, tem coisa que não dá pra peitar não. Ainda mais eu que não tenho tanta experiência assim no PVP com ele, né? Complicado, acho que com o Druid eu me viraria um pouquinho melhor aqui, principalmente com as classes melee, por causa daqueles espinhos que ele tem lá. Mas tá bom, tudo é aprendizado, né? Se vocês estão gostando do vídeo, é isso que importa. Estamos aqui pra brincar um pouco, desculpa aí os xingamentos, mas quando vocês estão jogando PVP, vocês pegam umas paradas roubadas, vocês estão ligados que é da vontade de rasgar o cu com a unha, né, mano? Dá vontade de enfiar três dedos, puxar e rasgar até aqui na nuca. Tanto que esses caras fazem umas comp lixo. Mas tá bom. Tá bom.
Isso aqui é mais pra gente se divertir um pouquinho, porque eu tava... E aí, mano? E aí, mano? Tava falando pra galera aqui que não pode rasgar o cu com a unha, não. Bora no Rio. Quem é Rio? Meu Deus do céu. Não. Vamos pegar. Vamos explodir esse DH. Fica aqui, ó. Espera ele aqui. Ele não vai vir aqui, né? Você tá ligado? Ele vai vir aqui. Ah, foda-se. A gente tem que esperar ele, velho. Vou congelar ele aqui. Partiu. Bora. Ele vai indo. Perfeito. Tá bom. Nossa, larga de mim, meu irmão. Tu tem blink ainda? Tenho... Não, tá de boa. Não dá blink não. Ah, eu fui pra pegar ele. Eu vou usar o dash. Já eu uso o dash. Mano, como é que o cara recupera isso de vida? Ah, é healer, véi. Fica no dash. A mana do druida vai derrubar. Nossa, filho. Ah, ele usou o bagulho minhado. Mano, não tem como, véi. Valeu. Ah, ele usou o spawn de novo. Não tem o que eu posso fazer, véi. Ah, quando entra um healer na arena... Tipo, eu poderia ter dado polymorph no healer e tentar... É, não. Foi erro meu, na verdade. Você não conseguiu? Ah, eu tava focando em dar o dano DH, né? Aí eu startei nele e esqueci do healer. Eu não consigo fazer duas coisas ao mesmo tempo, velho. Sou um imbecil. É a mesma coisa de raid e DG. Esquecer a mecânica. Quer dizer, esquecer de dar o dano e tem que fazer mecânica. É, então, velho. Eu vou tentar agora dar um... Porque, assim, o Mage, se eu ficar enchendo o saco do cara com a polimorfia, eu acho que... Polimorfia e Interrupt. Se eu ficar enchendo o saco nele, eu acho que a gente consegue matar, tá ligado? A gente deu muito dano no começo ali, só que eu esqueço de fazer essas coisas. Porque eu acho que eu tenho que explodir. Eu não sei por que, que eu não boto. Eu boto na cabeça que eu tenho que explodir os caras. Ah, vai controlando que a gente vai matar. É, vamos tentar. Agora tá de boa, acho que a gente mata. Ué, essa é a dupla daquele Rug que saiu correndo. Tá ligado? Não, esse aqui a gente. É aquele lá? É. Não. Acho que é, ué. É? É. Por que os caras usam isso? Não, era um fogo com um Mage Fire aquele, cara, não? Ah, não. Era, tá certo. Ah. Exatamente. Até pensando no nome do vídeo aqui, vai ser A Arte de Perder Quase Todas no PVP. Quase todas. É, pelo menos de zero, se fosse um trucão, a gente não passava embaixo da mesa, né? Bora. Eu vou criar um portal aqui, que esse cara, pra eu correr pra base e teleportar pra... Bora pra Boralos. Bora pra Boralos, né? É o Rug? É o Rug, né? É, o Rug tá ali. Ele tá embaixo? Você consegue pegar? Não. Ó, o Rug tá aqui. Congelado. Demorou? Mano, eu fui estourado. Que porra? Ah, eu vi isso, não? Não, mano. Ah, não dá. A última depois dessa aqui, tá? Senão o vídeo vai ficar muito longo. Galera, quando você começa a jogar PVP, você começa a ficar tipo zen. Tá ligado? Fazer o bagulho do bad boys. What you gonna do? Mano, eu tava tipo com a metade da vida, eu tomei um... Não sei o que foi ali. Eu vi. Eu acho que você tomou um, sei lá, um ataque combinado de energia templário com algum boost lá do... Deve ter critado aquele templário, aquele martelinho dele lá, mano. Grande chance. E aí o Rug teleportou. O Rug tem 30 teleporte pra vir nas minhas costas? Ele vem uma vez, congelei e saí. Ah lá, é os dois priest. Ah, não, é os dois. Ah, mano, aqui, ó, na moral, na humildade. Is Radio Gaga. Oh,
Na moral, mano. Eu vou deixar pronto aqui, a gente corre pra cá e teleporta pra Boralos. Tá bom, vamos tentar. Se não der, a gente corre pra cá e teleporta pra Boralos. É, se não der, a gente coloca. Demorou. Pô, será que dá pra usar mesmo? Não sei, mano. Não quero ter que clicar pra testar, não. Vai ser engraçado, véi. Você quer que eu clique? Não, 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 vamos lá bater nos caras. Vamos lá passar raiva, rasgar o cucão de novo. Bora, bora. Ah, mano. Então fica de longe, dá pole no disc, dá pole no disc, dá pole no disc. Tá, eu vou dar pole no disc, pole no disc. Pole no disc, disc pole. Pole no disc. Só que ele fica escondendo, esses caras, eles ficam escondendo. Aí, deu errado. Os dois ficam perto, né? Foda. Que porra é? Ah, ele usou os CDs. Ah, sai daí. Ele usou o CD, eu disse por isso. Eles não vão receber dano nenhum, praticamente. Aí, agora pode. Caralho, eu não consigo chegar no outro maluco, ele tá no high ground. Vai batendo aí. Fodeu. Mano, não dá, não tem dedo não, esquece. Vai tomar no centro, mano. Cara, é muito idiota, velho. O nível de idiotice do Prish pra PVP não tem base, mano. É verdade. Aí pega os retardados e põe dois. Ó, se esses caras um dia assistir meu vídeo, vai tomar nos seus cu, tá ligado? Vai. Nossa, mano, é um bando de arrombado. Ué, vamos pôr dois priest então pros caras passar raiva. É, né? Passa raiva, filha da puta, né? Se passa raiva, mas. Bora esfriar a cabeça. Tá bom, diversão, divertimos, né? Deu uma raivinha, mas divertimos. Galera, muito obrigado. Todo mundo que assistiu esse vídeo aí, é que hoje, a parada que aconteceu hoje foi a seguinte, eu cheguei muito tarde do trabalho, então não ia dar tempo de eu gravar um vídeo mais concreto pra vocês, então eu chamei o DL pra gente poder fazer uma zereninha aqui, ele tá com o alt dele, eu tô com o mage também, que não tá lá essas coisas, né, 365 ainda, dá pra dar uma melhorada boa, e aí eu vou continuar treinando PVP e vou começar trazendo vídeos aqui pra vocês sobre o meu aprendizado. Esse foi o zero do zero do zero do inferno do capeta, tá ligado? Não sei nem onde que estão as skills, mano. Sei lá. Dery, quer falar alguma coisa aí no finalzinho do vídeo? Ah, eu só queria dizer assim, dá like aí no vídeo e é nóis. É nóis, mano. Quem puder aí deixar aquele likeão, tamo junto. O próximo vídeo vai ser da história da Tirande, hein? Já vou avisando quem ainda não jogou. Vai dar spoiler. Vai estar aqui. Vai ser com spoiler. Vai ser vídeo com spoiler, mano. Só que eu não vou poder botar as cutscenes, mas no vídeo lá eu explico. Beleza? Tamo junto, mano. Os Rulis Lazana, aquele abraço. É nóis, crânio. Valeu, desculpa. É essa bosta de PVP.